qualité, fiabilité, sécurité et engagement. Des mots qui font partie de notre quotidien et de la philosophie de notre entreprise. Nous sommes spécialisés dans le transport combiné, routier, ferroviaire et maritime. Nous opérons en France, en Espagne et au Portugal. Nous disposons d'une flotte composée de 320 véhicules renouvelés tous les 3 ans. Votre solution de transport. Viveu-se um dia especial para a família Pires. O filho mais velho, Mário, completou 3 décadas de vida e a família não deixou passar momento em branco. Sempre tive na ideia de festejar os 30 anos dos meus filhos e ele merece. Temos orgulho nele e ele bem merece. Festejar os 30 anos e o meu filho estar aqui orgulhoso também de nós, que eu sei que ele que é, penso eu que é o orgulho de um pai e é a coisa melhor que nos pode acontecer na vida. Por estes 30 anos, tem menos 20 e poucos que eu, mas eu tenho a certeza que o meu filho vai ser muito melhor que eu e por isso mesmo... Desejo-lhe, pois está claro, tenho que desejar ao meu filho, mas tenho a certeza que o meu filho vai ser um grande homem, porque ele tem tudo para o ser. Significa que estamos mais velhos, isso já é, mas também significa um grande prazer para nós de termos um filho de quem nós nos orgulhamos. Um miúdo extraordinário, que não podia nos deixar de festejar os 30 anos com os amigos dele, com todas as pessoas que ele gosta. Também é um prazer de partilhar isso com ele, de fazer sentir-se feliz e sentir que é uma data que é importante para ele na sua vida, com todos os amigos e família e toda a gente que ele gosta, que toda a gente que precisa dele na vida e que ele também precisa e que eles precisam deles, é importante, é muito importante. E o caminho que ele está seguindo, eu sei que ele está seguindo um caminho certinho, que ele é direito, é tudo e é sempre foi o meu melhor amigo, que ele continua a ser. Orgulho, muito melhor que eu. Quer dizer que foi consegui fazer dele um homem, uma pessoa extraordinária, muito sério, muito calmo. O meu orgulho, é o meu orgulho. A mãe deseja-lhe as maiores felicidades, como a mãe pode desejar a um filho. Tenha tudo de melhor na vida dele, que merece, e tudo de bom.
foi uma surpresa enorme, não estava à espera. Fazes 30 anos, o que é que esta data significa para ti? Muita coisa, mais responsabilidades, se calhar continuando a emagrecendo já em primeiro, e o trabalho, já tenho que agradecer isso. E para a pessoa que sou, os princípios, como é que se diz, as convicções, tudo, não, está. É agradecer aos meus pais, eu sempre disse que tinha que agradecer aos meus pais. E que sonhos é que tens ainda para o resto da vida? Viajar, continuando trabalhando como estamos a trabalhar e crescer não da altura, mas crescendo em tudo, responsabilidades, em tudo. Estava à espera dessa gente toda, quero agradecer a essa gente toda por ter vindo. Já alguns disseram que não podiam vir e jogar a bola nem nada, porque sabiam que tinha essa festa, e quero agradecer a toda a gente, família, amigos, família, tudo. Quero agradecer a essa gente toda e a Lusopress também.